Seja muito bem-vindo a mais uma Serra Online. Olá, pessoal! Estamos muito felizes por estarmos juntos novamente. E quero falar um pouquinho com você sobre o Sábado Relevante. Foi um momento muito especial. Somos gratos a todos os irmãos que estiveram aqui, de alguma forma contribuíram, trouxeram alimentos e vieram para receber uma oração também, né, Ti? É verdade. Foi um momento incrível poder rever vocês e matar um pouquinho dessa saudade. Mas agora eu convido você a fechar os teus olhos para nós orarmos. Pai, muito obrigado, Jesus. Obrigado por esse dia, obrigado por mais uma CR Online. Que o Senhor possa tocar lares, tocar famílias, tocar, ó Deus, pessoas que provavelmente não iam nos conhecer através da CR Online. Mas o Senhor pode tocar agora. Que o Senhor nos inunda, Pai, com teu Espírito Santo nesse momento. É o que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Agora convido você a se conectar, a prestar atenção em cada detalhe dessa música, porque eu tenho certeza que Deus vai falar muito com você. Sobre todo nome é o Senhor.
Que canção mais linda! Eu tenho certeza que se você prestou atenção nessa letra, Deus falou muito com você. Agora eu tenho um pedido. Compartilhe esse conto online com várias outras pessoas. Compartilhe para sua família, para os seus amigos, para que o amor de Deus chegue até essas famílias. Isso mesmo! E agora, caso você ainda não tenha preparado o seu kit da Ceia Memorial, corre lá pegar o pão e o suco que ainda dá tempo e daqui a pouco nós vamos ter a ceia. Bom, aproveitando este momento que você vai lá buscar, preparar, vamos falar sobre generosidade. Somos muito gratos por todos os irmãos que têm sido muito generosos com a nossa igreja local, através de alimentos, através de contribuições, cada um de uma forma. Mas Deus tem nos abençoado muito e por isso podemos ser cada vez mais generosos, porque assim a nossa igreja local poderá abençoar a vida de outras pessoas. Então, você pode contribuir através dos dados que estão na tela. E agora, prepare-se, acalme o seu coração, aquiete-se, porque nós vamos para a Ceia Memorial. Tchau! Tchau! Olá, tudo bem com vocês? Hoje, nesse momento, vamos estar celebrando a nossa Ceia Memorial. Eu convido você a pegar o seu kit, que você talvez tenha vindo retirar na igreja no dia de ontem. Ou você pode estar separando agora, neste momento, na sua casa. Corre lá na cozinha, pega algum pão, bolacha, um suco de uva, para juntos podermos celebrar a Ceia do Senhor. E eu quero convidar você a ler comigo Lucas, capítulo 22, a partir do versículo 14. Que fala o seguinte: quando chegou a hora, Jesus e os seus apóstolos reclinaram-se à mesa. E lhes disse: desejei ansiosamente comer essa Páscoa com vocês antes de sofrer. Pois lhes digo, não comerei dela novamente até que se cumpra no reino de Deus. Recebendo um cálice, ele deu graças e disse: tomem isto e partilhem uns aos outros. Pois lhes digo que não beberei outra vez o fruto da videira até que venha o reino de Deus. Tomando o pão e deu graças, partiu e deu aos seus discípulos e disse: isso é o meu corpo dado em favor de vocês, façam isso em memória de mim. Da mesma forma, depois da ceia, tomou o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança no meu sangue, derramado em favor de vocês. E é por isso que nós estamos aqui neste momento para celebrar essa ceia, para trazer à memória tudo aquilo que Cristo fez por mim, por nós, por vocês, todo o sacrifício dele naquela cruz que trouxe a nossa salvação, remissão dos nossos pecados, trouxe esperança e uma vida eterna para todos nós. E eu convido você então a pegar esse pão, esse suco, pão que relembra o corpo de Cristo que foi moído por nós e o sangue que Cristo verteu na cruz, que é o sangue que hoje trata sobre a nova aliança que nós temos com Ele. Hoje nós estamos aqui distantes, talvez de você, talvez você está na sua casa, em algum lugar, mas isso não nos impede de celebrarmos esse momento, sabe por quê? Porque o sangue de Jesus nos faz uma família. Então eu convido você, nossa família, a celebrarmos a Ceia Memorial. E eu quero neste momento orar por todos nós. Pai,
Uma coisa só posso dizer neste momento é gratidão. Como os nossos corações se alegram. Porque o Senhor morreu naquela cruz por nós, trazendo salvação, vida eterna, reconciliação contigo. E hoje nós estamos unidos a Ti, Senhor Jesus. Muito obrigado. Como eu digo sempre, Senhor, nós não somos merecedores deste amor. Nós não somos merecedores porque somos pecadores e falhos. Mas isso não impediu o Senhor ir até aquela cruz, morrer morte de cruz por nós, verter todo o Seu sangue naquela cruz, para hoje estarmos juntos contigo, Senhor. Muito obrigado. Não há outra palavra a dizer neste momento do que dizer obrigado, Jesus. Obrigado pelo Teu amor, obrigado pelo Teu sacrifício. Obrigado, Jesus. Muito obrigado. E eu convido você agora, neste momento, a celebrar junto conosco a ceia do Senhor. Que momento especial, como família, né? Trazer tudo à memória aqui do que Cristo fez por nós e que isso seja realmente um memorial para que todos os dias não venhamos esquecer do que Cristo fez por nós. Eu convido agora você a abrir seu coração para a palavra de Deus, que eu tenho certeza que Deus tem muita coisa para mexer dentro de nós, afinal a mensagem é arrumando a bagunça na nossa vida e eu sei que tem muita bagunça que Deus quer tratar no meu coração e no seu coração. Que Deus te abençoe. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Nós estamos na segunda mensagem da série Arrumando a Bagunça da Minha Vida. E hoje o tema que eu quero falar com você é Arrumando a Bagunça Gerada pelo Sofrimento. Na semana passada nós falamos sobre o medo e falamos sobre diversas áreas onde o medo atua e nós acabamos regredindo a nossa vida, a nossa experiência com Deus, a nossa caminhada com Deus. E hoje nós queremos falar sobre o sofrimento. Salmo 10, versículo 14 diz: "Mas tu enxergas o sofrimento e a dor, observa-os para tomá-los em tuas mãos." O Philip Yancey, que é um teólogo e jornalista, ele nos propõe algo muito interessante. Ele diz que nenhum sofrimento, nenhum desalento é definitivo para o Deus que se levanta nas sombras, olhando por aqueles que são seus. A pergunta que fica no dia de hoje para nós é: o que é o sofrimento? E de onde que ele vem? Eu sei que talvez você possa ter respostas para isso, mas uma coisa que eu creio é que de todos os lados da vida de uma pessoa pode surgir sofrimento. E me permita destacar 5 situações aonde pode surgir o sofrimento na tua vida e na minha vida. O primeiro deles é a decepção, né? A sua vida muitas vezes pode estar bagunçada porque você confiou plenamente em uma pessoa e está sofrendo com a dor da decepção. Você talvez está decepcionado com o teu marido, com a tua esposa, com o seu namorado, com a sua namorada, com os seus amigos, com um sistema, talvez um sistema político ou algo da sua empresa, ou com alguém importante da sua vida. Esse pode ser um motivo que você pode estar vivendo um sofrimento, a decepção. E eu sei que isso dói muito, isso já aconteceu comigo e eu sei que isso é muito ruim. A segunda coisa que você pode estar passando nesse momento é um problema talvez de doença. A sua vida pode estar totalmente bagunçada na tua caminhada, porque de repente você está lutando contra a doença, ou alguém muito íntimo, muito próximo de você está lutando contra uma doença, e isso bagunçou a sua vida, bagunçou a sua família, e isso trouxe realmente o sofrimento para a tua família, para você, e talvez você não está mais aguentando ver uma pessoa tão especial, tão importante para você, sofrendo por causa de uma doença terrível, ou algo, e eu entendo a sua dor, isso é realmente terrível. Eu já passei por essas experiências também dentro da minha família e sei o quanto isso é dolorido. Talvez você possa estar passando por um tipo de decepção, alguma coisa mais relacionado à morte, ou seja, sua vida pode estar totalmente bagunçada porque você está passando um período de luto, você está vivendo com o teu coração realmente enlutado, porque você ainda está se recuperando por causa da morte de alguém. Talvez nesse momento agora da pandemia você passou por alguém, você perdeu alguém querido por causa desse vírus que atrapalhou e matou milhares de pessoas, ou talvez
talvez porque você perdeu um parente, um cônjuge, alguém que era tão importante para você, mas agora você está vivendo com a dor da morte. Talvez para você a morte até já aconteceu há muito tempo, você perdeu uma pessoa já há muito tempo, mas ainda aquilo fica te bagunçando a tua mente, fica vindo à tona, e eu sei disso, o quanto isso é ruim. A perda, ela é algo muito ruim, nem todo mundo consegue superar o luto de uma forma tão rápida. Às vezes demora anos e anos. Eu conheço pessoas que há mais de 20 anos ainda relembram daquela pessoa que morreu, e isso faz muito mal. Eu também já passei por isso. Um quarto ponto talvez seja a ingratidão. Ou seja, sua vida está totalmente bagunçada porque você está com o coração partido, porque alguém que você amou, que você investiu, que você confiou, que você repartiu as coisas, que você colaborou com essa pessoa no final de tudo, ela foi ingrata com você, e você viveu um tempo muito amargo, um tempo muito triste, e eu sei que realmente isso dói muito, a ingratidão. Eu entendo a sua dor, porque eu já passei isso como líder, como pastor, e isso em pouco tempo dessa caminhada pastoral nossa aqui, nós já experimentamos o quanto amargo é a ingratidão. E talvez por último, são as perdas diversas. A sua vida, por exemplo, está totalmente bagunçada porque talvez você perdeu algo muito caro, algo que na verdade não dá para repor, ou que agora você está arrependido, triste, com remorso de alguma situação que você não pode mais voltar atrás. Talvez se hoje você está dizendo sim, você disse sim enquanto deveria ter dito não, alguma experiência, alguma perda que você passou na tua caminhada, talvez hoje isso pode estar gerando uma dor em você, e eu sei que isso é muito ruim. Talvez você perdeu um investimento financeiro, você perdeu um bem material que você tinha, que você amava, e você acabou perdendo, ou até mesmo a sua saúde hoje é debilitada por algum motivo, e sabe, eu quero dizer que eu me solidarizo nesse momento com você, com a sua situação, com o seu sofrimento, mas eu quero dizer algo para você no dia de hoje, que não exista dor alguma que Deus não possa curar, não existe uma dor que Jesus não possa intervir sobre a tua vida e ajudar você a superar isso, seja o luto, seja a ingratidão, seja a morte, seja qualquer sofrimento. Jesus, ele pode entrar na tua vida hoje e ele pode trazer paz, ele pode reanimar você para que você viva uma caminhada realmente abençoada na presença dele. O ponto central é que tanto a decepção, a doença, a morte, a ingratidão ou até mesmo as perdas, elas são sofrimentos tão fortes que militam realmente na nossa vida, que nós somos levados a duvidar da presença, do cuidado e do poder de Deus. Nós passamos a duvidar até mesmo da existência de Deus, sabe? Nesses dias atuais, eu tenho me perguntado e questionado, às vezes com amigos, com pessoas ao meu redor, pessoas que eu vejo que um dia ela está totalmente firme na presença de Deus, ela declara a fé dela, ela posta nas redes sociais sobre a fé, ela se mostra cristã, ela compra uma camiseta para falar do amor de Jesus, e de repente alguma experiência na caminhada, alguma desilusão, um sofrimento, faz com que essa pessoa perca os interesses ou o interesse na busca em Deus, e até mesmo perca a crença que Jesus é o grande salvador e que pode transformar as nossas vidas. Eu tenho visto pessoas assim nesse momento da pandemia, pessoas que por causa de todo esse caos que surgiu no mundo, passaram a descrer do poder de Deus e até mesmo descrer da existência de Deus, e aí eu me pergunto se essas pessoas realmente foram regeneradas ou não. Eu não estou aqui para levantar, para fazer o papel de acusador, porque quem faz o papel de acusador é o diabo, mas a minha pergunta é se essas pessoas realmente experimentaram um amor que nos transforma e que mesmo em dias maus, mesmo naqueles dias mais estressantes e desgastantes, nós sabemos que Ele está conosco. Mesmo naquele dia que você olha para a sua situação financeira e você olha um problema grave, mesmo naquele dia que você olha a tua família e você já não imagina mais uma transformação na tua família, mesmo naquele dia que você olha para os teus amigos e você fala, olha, eu acho que essas pessoas estão sendo falsas comigo, mesmo nesses dias nós olhamos para Jesus e falamos, Ele continua sendo bom, Ele continua nos guardando. E me assusta quando pessoas acabam se afastando desse cuidado de experimentar o poder de Deus, de experimentar a presença dEle,
E se você é uma dessas pessoas hoje, o Espírito Santo está te chamando novamente. Ele está te alertando novamente para você voltar o quanto antes à presença de Deus. Para você retomar essa caminhada com Ele e retomar essa presença dEle sobre a tua vida, para que você possa realmente experimentar a vontade de Deus, que é boa, perfeita e agradável. Então eu quero desafiar você no dia de hoje, em nome de Jesus. Se você é alguém que está vivendo esse tempo de sofrimento, eu quero dizer para você, Jesus quer ocupar o lugar principal na tua vida e mudar a tua história. Acredite nisso em nome de Jesus. Sabe, e assim essas coisas que vão acontecendo, a decepção, a doença, que vai entrando nas nossas vidas, elas vão sugando aquilo que é de melhor na nossa vida, que é a nossa alegria, o nosso ânimo, a nossa paz. E aí nós vamos, isso nos leva direto, me permita dizer assim, mas para a tirania da dúvida, do medo e da depressão. Quantas pessoas, eu estava lendo algumas pesquisas esses dias, do aumento que teve de pessoas depressivas nesse período agora dessa pandemia. Como eu falei, nós não sabemos em qual momento nós estamos nos preparando para uma retomada gradativa das nossas celebrações da igreja local. Não fique ansioso por isso, nós estamos motivados em ver você bem, em não em ter uma igreja aberta, então nós sabemos que há tempo para todas as coisas, nós estamos nos preparando para isso. Mas eu comecei a ver algumas pesquisas de pessoas que não eram depressivas e que com essa pandemia passaram a viver um momento depressivo. Passaram a viver uma rotina depressiva. Pessoas que ficaram em casa, nós tivemos as pessoas que estavam vivendo a hashtag Fique em Casa, mas as pessoas que não queriam ficar em casa e as pessoas que não se sentiam bem ficando em casa. Eu não brigo com essas pessoas, nem quem defendeu e nem quem foi contra essa hashtag, porque não é um ponto de uma hashtag, mas era um ponto de cuidado com o próximo e com consigo mesmo. Mas essas pessoas que talvez ficaram em casa para cuidar do próximo, elas estão agora passando muitos problemas, passando a depressão, a tristeza, a angústia. Conversei com algumas pessoas esses dias atrás, aliás, conversei essa semana com o pastor Marcelo Teodoro, também pastor aqui na nossa igreja, e ele participou de um workshop virtual da sua empresa, onde separava por grupos, de uma forma muito legal, separava por grupos de 5 pessoas, aonde eles iam conversando tal. E ele falou que a reação das pessoas que estavam fazendo home office em casa era de extrema tristeza. Uma pessoa se levantou nesse bate-papo se mostrou totalmente triste e angustiada por estar ficando em casa, trabalhando em casa, porque ela não aguentava mais isso, ela precisava ver pessoas. O ponto é que talvez hoje você está sofrendo também algo como isso, uma depressão, sofrendo um momento de angústia, sofrendo essa bagunça que foi gerada pelo sofrimento. E o que eu quero dizer para você que Deus está te convidando hoje é a você romper com esse sofrimento na sua vida. Deus está te convidando hoje a você experimentar a presença do Espírito Santo sobre a tua vida e você viver dias incríveis mesmo em momentos maus desse mundo. Para que a gente possa dar sequência aqui, eu quero compartilhar Jeremias 4:19, e é uma declaração do profeta Jeremias quando ele estava enfrentando um momento de dor. E ele diz o seguinte: "Ah, minha angústia, eu me contorço de dor, ó paredes do meu coração." E sabe, na hora da dor é muito importante permanecer em Jesus, porque é um momento muito fácil para tomarmos decisões, porque pode bagunçar ainda mais a nossa vida. E para nós arrumarmos a bagunça gerada pelo sofrimento, é necessário que você, primeiro ponto que eu quero falar com você, é necessário que você confie na soberania de Deus sobre a sua vida. Confie na soberania de Deus sobre a sua vida. Isaías 40, do versículo 10 ao 11 diz: "Ó soberano, ó Senhor, vem com poder. Com seu braço ele governa, a sua recompensa com ele está, e o seu galardão o acompanha. Como pastor, ele cuida de seu rebanho, com o braço ajunta os cordeiros e os carrega no colo. Conduz com cuidado as ovelhas que amamentam suas crias." Deus ele governa sobre tudo e ele
tudo vê, inclusive os seus filhos que sofrem hoje. Talvez hoje você está passando por um tempo de sofrimento e eu quero dizer uma coisa para você. Deus, Ele tem poder e Ele governa todo esse mundo. Ele não esqueceu de você. Não acha que porque você está na sua casa isolado, que Deus não consegue olhar o que acontece bem lá dentro do teu coração. Deus, Ele está sabendo e sabe tudo o que se passa na tua vida, mas hoje Ele gostaria de ouvir de você o que está, você está passando. Então, nós sabemos que Deus, Ele cuida de todos, Ele cuida das crianças, dos idosos, dos pobres, dos indefesos. Deus, Ele não é insensível, Ele não é cego, Ele não é alguém impotente. Deus, Ele sabe todas as coisas e Ele está agindo com sabedoria, com poder sobre a tua vida. E mesmo que nós, muitas vezes, possamos não entender muito bem, às vezes nós não compreendemos as coisas que Deus está fazendo. Às vezes nós não compreendemos o tempo que Deus está utilizando. Às vezes nós não compreendemos como Deus utiliza as coisas para nos abençoar. Mas uma coisa é certa. Deus é bom e Ele sabe tudo o que nós precisamos para nos abençoar, tudo o que nós precisamos para ter uma vida realmente digna diante dEle, e Ele sabe o que é melhor para nós, muito mais do que nós mesmos. Nós não sabemos absolutamente nada. Aliás, todas as vezes que nós queremos tomar o controle das nossas vidas, nós sabemos o que nós fazemos e para onde nós levamos a nossa vida. Hoje é dia de você colocar o controle da tua vida nas mãos de Deus. Hoje é dia de você colocar todo esse sofrimento, toda essa angústia que você está passando diante das mãos de Deus. Você pode não estar percebendo, mas o Deus que é todo soberano, Ele está agora mesmo cuidando de você, Ele está juntando, Ele está carregando, Ele está conduzindo todas as suas ovelhas na terra, ou seja, inclusive você. Deus está cuidando de você, não tem como você fugir dos olhos de Deus, não tem como você achar que você é alguém que está esquecido, não tem como. Salmo 66, versículo 7 diz: Ele governa para sempre com o seu poder, seus olhos vigiam as nações. Então creia nisso, Deus não esqueceu de você. Eu falei isso diversas vezes nessa pandemia, porque você pode estar nesse dia ausente da nossa celebração aqui da igreja local, você pode estar distante, ou talvez você se conectou com a CR online hoje. Eu quero dizer, você é alguém que Deus está olhando e que Ele está cuidando de você. Ele não esqueceu de você. Segundo ponto, para arrumar a bagunça gerada pelo sofrimento, é necessário que você espere pela justiça de Deus, para que você espere pela justiça de Deus. Salmo capítulo 9, versículo 8 diz: Ele mesmo julga o mundo com justiça, governa os povos com retidão. Ou seja, nosso Deus, Ele julga com justiça e governa com retidão. Salmo 9, do 9 ao 10, diz: O Senhor é refúgio para os oprimidos, uma torre segura na hora da adversidade. Os que conhecem o Teu nome confiam em Ti, pois Tu, Senhor, jamais abandonam os que Te buscam. Eu quero que você creia hoje que Deus, Ele já viu a sua causa antes. Antes de você passar por um problema, Deus já viu tudo isso, Ele já sabe tudo isso. Então, receba essa promessa de Deus para a tua vida hoje, em nome de Jesus. Deus está declarando hoje para você: jamais abandonas os que te buscam. Jamais abandonas os que te buscam. Hoje é dia de eu e você buscarmos a Ele e crer que a justiça dEle sobre as nossas vidas está por vir. Ele está cuidando de nós. Não é a justiça humana que vai arrumar essa bagunça da nossa vida gerada pelo sofrimento. Não é os homens, não é o pastor, não é o líder, não é o profeta. Tem um povo que eu sempre falo disso e é sempre um... Não é um desabafo, mas é uma forma que eu avalio as coisas. Tem gente que fica correndo atrás de profeta, cara. Eu fico vendo nessa época de pandemia, assim, tem um povo que está desesperado por profeta. E o povo vai indo, vai nos eventos, vai sem máscara, faz tudo do jeito que eles gostam, assim, tudo bagunçado, porque está vivendo uma vida bagunçada. Então, ele vai atropelando, e aí vai pedir para o profeta A, para o profeta B, resposta para as coisas. Aí o profeta A fala uma coisa, o B fala outra coisa, daí ele já se perde e tal. E, na verdade, a gente só precisava chegar diante de Deus. Eu não estou aqui dizendo que você não precisa ouvir um líder, que você não precisa ouvir um conselho, uma palavra de Deus, mas nós não precisamos buscar pessoas. Não é aqui, não é dentro desse contexto a justiça humana, não. São as pessoas que vão arrumar a bagunça da sua vida. Na verdade, é Deus e é você mesmo tomando a decisão hoje. Terceiro ponto, para você arrumar a bagunça gerada pelo sofrimento, é necessário que você creia que Jesus realiza milagres.
creia que Jesus realiza milagres. Marcos capítulo 5, do versículo 34, diz: Ele lhe disse: filha, a sua fé a curou, vá em paz e fique livre do seu sofrimento. Essa mulher, ela sofria com uma hemorragia por 12 anos, ou seja, nós precisamos entender aqui que houve fé e houve cura, ou seja, para eu crer em milagres não é preciso eu impor a minha vontade, pois em todos os casos de dor e sofrimento, Jesus, ele pode operar milagres, ele pode agir e ele quer fazer isso na minha vida, na sua vida, ou seja, o que eu quero desafiar você nesse momento é a crer que Deus, ele pode transformar a tua vida da noite para o dia. Ele pode mudar a história sua num piscar de olhos. Eu não estou dizendo que ele vai fazer isso e vai fazer no tempo que você quer, mas ele pode fazer porque ele tem poder para fazer todas essas coisas. O que nós precisamos crer é que Deus continua realizando milagres. Quarto e penúltimo ponto, para nós podermos orar, para arrumar a bagunça gerada pelo sofrimento, é necessário que você experimente o consolo do Espírito Santo. É necessário que você experimente o consolo do Espírito Santo. João 16, versículo 7 diz o seguinte: mas eu lhes afirmo que é para o bem de vocês que eu vou. Se eu não for, o conselheiro não virá para vocês, mas se eu for, eu o enviarei. Olha o que fala aqui 2 Coríntios, no capítulo 1, do versículo 3 ao 4. Bendito seja Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, que nos console em todas as nossas tribulações, para que com a consolação que recebemos de Deus, possamos consolar os que estão passando por tribulações. O Espírito Santo, ele é o nosso consolador. Consolador aqui vem da palavra aqui paracletos, que no sentido mais amplo quer dizer ajudador, amparador, assistente, alguém que presta socorro. Esse é o Espírito Santo na minha vida e na sua vida, que quer prestar socorro nesse momento de aflição da sua vida, no momento de sofrimento. É um ajudador, é aquele que pode ser um assistente para mostrar e orientar a tua vida, orientar cada passo que você deve tomar agora, quais são as decisões que você deve tomar para ter realmente uma vida liberta dessa bagunça gerada pelo sofrimento. E o último ponto, para nós podermos orar: tenha uma perspectiva eterna de vida. Tenha uma perspectiva eterna de vida. Apocalipse, capítulo 21, versículo 4, diz: ele enxugará dos seus olhos toda lágrima. Não haverá mais morte, nem tristeza, nem choro, nem dor, pois a antiga ordem já passou. 1 Coríntios, capítulo 2, versículo 9, diz: todavia, como está escrito, olho nenhum viu, ouvido nenhum ouviu, mente nenhuma imaginou o que Deus preparou para aqueles que o amam. Ou seja, guarda uma coisa hoje: nós olharmos somente o aqui, o agora, só o que está acontecendo agora, só aumenta a dor e o sofrimento das nossas vidas. Se nós olharmos hoje para esse mundo, olharmos essa pandemia, olharmos essa situação que está acontecendo, nós vamos aumentar o sofrimento, porque nós não sabemos quando isso vai acabar, se é que vai acabar, se vai vir outro momento como esse, se não vai. Eu quero que você guarde uma coisa hoje: o imediatismo, ele é um grande inimigo da fé. O imediatismo é um grande inimigo da fé. Queremos as coisas imediatas, sabe aquela concepção do Nissin Miojo, dos 3 minutos está pronto e você come rápido? Você já parou para prestar atenção que, primeiramente, não fica pronto em 3 minutos, isso é uma farsa. Segunda coisa, o que você come em 3 minutos não é nem um pouco gostoso. Já parou para prestar atenção que tudo que é muito de imediato não tem tanta qualidade? Você que come talvez em fast foods, você passa correndo de repente numa hamburgueria fast food da cidade e você pega um lanche, você olha aquele lanche e fala: mas isso não foi tão bem feito, estava muito corrido. E você olha e fala: não está legal. Isso tem a ver com a nossa fé. Quando nós queremos algo muito imediato, as coisas não ficam legais. Quando nós queremos o agir de Deus muito rápido, nós não conseguimos nos sentir bem e satisfeitos daquilo que Deus está fazendo. Mas eu quero dizer para você hoje, em nome de Jesus, confie que Ele está cuidando de você. Talvez você está vivendo um período de sofrimento e você queria que isso acabasse hoje. Você pode sim terminar esse sofrimento hoje, de formas muito negativas. Você pode acabar com esse sofrimento abrindo mão da sua comunhão com Deus. Você pode abrir mão desse sofrimento buscando os remédios, o suicídio, a morte.
Mas você pode colocar esse sofrimento hoje diante de Deus. E você pode encerrar isso de uma forma muito boa, compreendendo que esse sofrimento ele pode ser apenas um processo de Deus sobre a tua vida para te moldar e transformar. Ou que simplesmente Deus ele estava aguardando o dia de hoje para você voltar a se relacionar com Ele. Temos que ser sinceros nesses dias. A nossa caminhada com Deus, ela está realmente uma caminhada verdadeira ou ela está uma bagunça? Sabe aquele armário onde você não encontra suas roupas, suas meias, suas roupas íntimas e você procura, procura e não acha? Será que hoje a nossa espiritualidade não está bagunçada? Será que muito desse sofrimento que foi gerado em nós, não somos nós mesmos os culpados? Porque fomos empurrando, ou como nós falamos numa expressão, empurrando com a barriga, e fomos permitindo isso, e hoje nós estamos vivendo uma vida de sofrimento? Você pode hoje colocar esse sofrimento diante de Deus, e eu tenho certeza, de todo o meu coração, que Ele quer ajudar você a arrumar essa bagunça que foi gerada pelo sofrimento. Eu quero convidar você nesse momento a nós orarmos, mas eu queria que você refletisse nisso. Você entendeu por que é importante você se decidir? Por que é importante nesse momento você arrumar essa bagunça da sua vida? Efésios 3:20 diz: aquele que é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo que pedimos ou pensamos, de acordo com o seu poder que atua em nós. Ou seja, creia que em Jesus, com Jesus, o melhor sempre está por vir. Deus está querendo trazer o melhor sobre a tua vida. Deus está querendo, através de Jesus, possibilitar que você viva dias melhores. Mas para isso é importante que você reconheça esses pontos que nós falamos. Confie na soberania de Deus, espere pela justiça de Deus, creia nos milagres de Jesus, experimente o consolo do Espírito Santo e tenha uma perspectiva eterna de vida. Você deseja hoje tomar essa decisão e arrumar hoje essa bagunça na sua vida? Eu gostaria de orar com você. Pai, nós nos colocamos diante do Senhor nesse momento. Eu e aqueles que estão me assistindo ou ouvindo nesse momento. E eu oro, Espírito Santo de Deus, para que o Senhor possa invadir esse lugar onde Ele está nesse momento. Aonde essa pessoa estiver, eu oro para que o Teu Espírito Santo traga um renovo, Pai. Na onde há essa bagunça gerada pelo sofrimento, eu oro para que a Tua paz, o Teu amor, a Tua graça, o alcance, e eles possam, ó Deus, sentir amados pelo Senhor. Eles possam saber que Tu és um Deus poderoso, que cuida, que tem nos livrado de tantos problemas, de tantos males. E Tu és um Deus que tem nos proporcionado dias melhores. Eu oro para que todo esse sofrimento que essas pessoas estão passando nesse momento, Senhor, tenha data e término, Deus, para que eles possam viver livres e possam se alegrar em tudo que o Senhor está fazendo e irá fazer sobre a vida deles. Eu oro, Pai, para que no meio dessa bagunça que muitas vezes nós mesmos fazemos, nós possamos encontrar o Teu Espírito Santo Consolador. Possamos reaprender como nós podemos deixar em ordem as nossas vidas. É o que eu oro, Senhor, nesse momento, e Te agradeço. Em nome de Jesus. Amém. E amém. Que Deus abençoe a tua vida. Nós estamos fechando essa segunda mensagem da série. Tem muito mais ainda. E eu tenho certeza que Deus ele quer ajudar você a arrumar essa bagunça que a sua vida possa estar passando nesse momento. Então creia. Deus quer tirar esse sofrimento da tua vida. Hoje é dia de você se colocar diante dele. Faça isso ao término dessa mensagem, ao término desse vídeo, desse áudio. Você aproveite esse momento para ter um tempo com Deus. Se reorganizar. Coloca tudo em ordem aí. E aproveita para tirar, deixar bem longe essa bagunça. Um grande abraço, que Deus te abençoe. Tchau.